Máquina se batendo na centrifugação. Então, gente, essa bateção, esse barulho aí que vocês acabaram de ver, é um dos problemas, né, que causa isso aí. Nesse vídeo eu vou falar com vocês sobre um problema, né, um detalhe que faz isso acontecer. Existem vários aí, tá? Que pode fazer isso acontecer, tá? Nesse caso aí, eu vou mostrar para vocês, vou resolver o problema e vou mostrar para vocês lá no final do vídeo. Você vai ver, você vai entender a diferença que a máquina ficou depois de resolvido o problema. Nesse caso, no caso dessa máquina aí, o problema está na suspensão, no conjunto de suspensão. Aí eu vou aproveitar e mostrar para vocês como trocar, né? Eu já peguei o conjunto de suspensão novo, original, e, e agora eu vou trocar. Eu vou aproveitar e mostrar para vocês como eu troco sem desmontar por completamente a máquina, tá? Do jeito que está aí, eu troco. Deu um pouquinho de trabalho aí para mostrar que eu estava gravando aí só com a mão em alguns casos para trabalhar, dá um pouquinho de trabalho, mas eu acho que a ideia inicial aí ficou legal para mostrar para vocês. Então retiro aí, né, a tampa fixa, só folgo, não mexo na parte elétrica. Aí é retirar esse suporte verde, né, o suporte aí do cesto, né, suporte do anel hidro, que é o que prende ali os 4 tirantes. Precisa retirar eles ali para a gente poder trocar. Então eu vou trocando aí, eu vou trocar uma de cada vez aí, sem precisar desmontar toda a máquina por completo. Desse jeito que eu troco, é importante porque às vezes é o apartamento pequeno, o local apertado, então não precisa você estar desmontando toda a máquina para você trocar. Pronto, já está folgado, eu só vou abrir assim, retiro ali os tirantes, e aí eu já volto a tampa fixa no local. Ó. Eu deixo ela ali no local só com o cantinho aberto, é o cantinho que eu vou trabalhar. Aí eu vou puxar aí para cima, ó, puxo para cima e solto ali a castanha da suspensão, né? E aproveito e já retiro o tirante. É importante ali, solta a castanha, acessa ali um cantinho, solta a castanha da suspensão e já retira o tirante. Para quando eu erguer a máquina, eu já tiro uma e coloco a outra. Aí eu estou com um conjunto de suspensão novo, original, ela vem um pouquinho diferente, mas essa é a suspensão nova da Brastemp, vem assim. Aí eu já tinha retirado o tirante, né? Retirado a castanha, retirado o tirante. Aí, ó, nesse momento eu já tiro uma vara de suspensão, tá? A velha tá aí e já coloco a outra, ó. Pronto, já coloco a outra ali. Aí quando eu descer a máquina, pronto, já tá praticamente no local, né? Agora eu venho ali, só folgo, puxo a tampa fixa, né? Para eu ter acesso ali no cantinho, ó. Pronto, no cantinho. Nesse momento aí eu já vou colocar o tirante. Aí eu tava meio perdido aí porque meu tempo tava meio corrido aí já, tava atrasado, quase que eu não consigo gravar esse vídeo. Aí, ó, pronto, já coloco o tirante, né? Antes de colocar a suspensão na castanha. Aí coloco o tirante, pronto, já ergo o tirante ali, ó, pronto, já a suspensão no caso, né? Agora eu vou colocar o tirante lá naquela pecinha de plástico, né? No suportezinho de plástico e já colocar ali no cesto, tá? Então esse é o procedimento aí, é só você repetir todo esse processo aí nas 4 suspensão que você vai resolver. Pronto, suspensão trocada. Agora vamos ao teste, tá? Lembrando, eu estou usando o mesmo edredom. Esse é um edredom que eu uso para teste, um edredom de pequeno porte, mas edredom você sabe que ele encharca muito, né? Então ele pesa muito. Então nesse caso aí nós vamos ao primeiro teste. Vou testar aí umas 2 vezes para ver se resolveu. Pronto, iniciou. Nesse momento essa máquina ela não está ali totalmente nivelada e aí ela ainda se tremeu um pouquinho ainda, mas você pode ver que a parte de dentro, ó, a suspensão consegue compensar, entendeu? Então não bateu mais, ó. Já resolveu, tá? Ela está se tremendo porque ela está desnivelada. E no segundo teste você já vai ver que está totalmente resolvida. Viu como estabilizou? Viu a diferença de como estava se batendo e como está agora? Pronto, a suspensão faz justamente esse trabalho. Então, se ficar ali um pouquinho de peso mais para um lado que para o outro, esse é o trabalho da suspensão. A suspensão vai fazer com que fique uniforme, né? Ela vai compensar. Pronto, máquina totalmente estabilizada. Pode ver que a máquina em si está tremendo, ela está desnivelada, né? Aí, ó, no segundo teste, eu já nivelo ela, né? Eu vou ali nos pezinhos, nivelo ela. Você já vai entender que, pronto, agora nesse momento eu acabei de nivelar a máquina, distribuir ali o edredom, é um segundo teste, eu encharquei de novo o edredom para ficar pesado. Eu gosto de fazer esse teste com peso ali, né?
Pronto, ó, agora sim, agora é para valer. Máquina estabilizada, totalmente, ó, o início da centrifugação é justamente o horário que bate. Pode ver, preste atenção na parte verde, tá? Como ela está totalmente estabilizada. Pronto, resolvido. Nesse caso, tá, gente? Lembrando que não é só isso, não é só suspensão, pode ser anel hidro, pode ser tirante, tá? Existem uma série de fatores que fazem com que isso aconteça. Pode ser mau uso, pode ser excesso de peso, dentre outras coisas. É isso aí, gente. Grande abraço e até o próximo vídeo.